Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me more, more. Buenas, gurizada! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal! Chegando para mais uma pesca aqui na cidade de Feliz! E hoje eu tô embrenhando a Ode no meio do mato para nós tentar pegar os bigodudos. Gurizada, vai acompanhando. Vocês estão vendo que o caminho não é fácil, mas a recompensa vem. Então, depois da vinheta, segue pro peixe. E o primeiro do dia não podia ser outro. É eles. Lambari. Tá bom? Que eu vou oferecer para todos os inscritos do canal. Depois eu pego o maior e ofereço de novo. Pega mais. E aí, gurizada. Primeiro bigode do dia, ó. Pequenininho. É assim que começa. Depois eles vão crescendo. Aí, ó. Já é o primeiro aí. Sinal. Peixe maior já deu, então bora pegar mais. Agora veio, gurizada. Ah, esse não escapa. Parece ser um... Olha, não vou dizer porque antes eu errei. Parece ser um pouquinho maior que os demais. Parece, né? Não quer dizer que seja. Vamos ver aí. Tá vendo o bicho? Saudade de pegar bigodudo, pegar jundiá. Normalmente era nos arroios, mas hoje foi no rio Caí. Olha aí, ó. É, não é muito maior, mas ó. Padrão, ó. Padrãozinho. Aí, mais um na linha. E aí, gurizada, esse aqui eu vou oferecer para todos os membros do nosso grupo Pescadores do YouTube aí. Que já fizemos 3 encontros ao longo dos anos aí. São 3 anos já de grupo, né? Esperamos ter mais aí, então vai para todos os pescadores do YouTube aí. Bora pegar mais. Veio mais um, gurizada. Se não escapou, acho que escapou. Escapou no caminho. Tá bom, tá valendo. Acabou escapando no caminho esse. É, mas era pequeno de novo. Vamos lá. Mais um arremesso aí. E vamos em busca de mais um jundiazinho aí pra vocês. E é lá naquele pontinho que eles estão puxando, ó. Vem lá. Mais pro lado esquerdo aí já começa a ficar um pouco mais rasinho. Então, acertar a pontaria lá, o bicho bate. Acompanhando aí. Aí, gurizada, peguei. Eita! Parece um pouquinho maior que os outros. Vamos ver. Tá vindo o bicho. Parou de brigar, cansou. Vai. Não
não dá pra saber ainda se é um Jundia. Provavelmente é, que é o que tá saindo agora. Aí vem ele arrodeando, ó. Mesmo tamanho dos outros, ó. Ele é mais um, ó. Aí, ó. Mais um Jundiazinho gordinho aí, ó. Eita. Muito boa a pescaria hoje. Boa mesmo. Bora pegar mais. Só, agora há pouco eu perdi, acredito eu que possa ser uma carpa, ou até uma piava, na isca de aipim, acabou levando a isca e eu não consegui fisgar, mas a Odi pegou outro jundiá aqui do lado, depois daquele último que eu mostrei, tá puxando bem na isca de minhoca. Voltei a colocar o aipim de isca ali, mas agora não deu mais sinal. Vou tentar de novo. Minhoca ali que tá dando umas beliscadas e vamos ver. Tá saindo peixe. Não é aquele peixe grande, aquela monstruosidade, né? Mas já tá dando uma boa brincadeira. Vai acompanhando aí, torcendo para que a gente possa tirar um peixinho maior aí para mostrar. Tá vindo alguma coisa aí, gurizada? Vamos ver. Tá vindo, bicho. Não parece ser muito grande, mas tá vindo. Mais um. Acho que é Jundia. Começou a brigar um pouquinho mais agora, mas não é grande. Acho que é o mesmo porte do outro. Vamos ver. Chegando aí na beira. Ah, agora é um pintado. Aí, ó, gurizada. Pintadinho na linha agora. Tá bom? Mais um peixinho. Bora pegar mais. Vindo o bicho, gurizada. Vem dois. Ah, será que não é a minha linha? E essa linha. Vamos ver. Eu acho que é a minha linha. Não, então é dois, hein, Odi? E é outro pintado, ó. E maior que o outro. Ali, ó. Escapou, meu. Escapou? E ó, mais um pintadinho, gurizada. Tá bom, tá bom. Começando a melhorar a pescaria. Bora pegar mais. Seguimos, pessoal. A parte que nós tava, eu e a Odi ali do outro lado, atrás desse taquara, um pouquinho pra lá. Depois da última puxada que eu perdi, não bateu mais nada. Eu tô desconfiado que pode ter passado um cardume de piranha e espantado os outros peixes, né? Até a lambari na beira não saiu mais nada. Aí eu vim um pouco para baixo aqui, aquelas pedras ali nós pescamos muito já, pegando bastante peixe. Aqui, ó, pessoal, vocês estão vendo esse banco de areia ali? Aqui era um poço, dava aí seus 4 metros de profundidade, 4 a 5 metros mais ou menos. Eu tentei arremessar um pouquinho mais aqui no meio e faz um remanso. E deve estar aí com 1 metro a água mais ou menos. E no recolher a gente sente que tá só areia. Tá muito assoreado o rio. Então isso aí prejudicou alguns poços aqui do rio Caí e vai prejudicar nas próximas chuvas, né? Porque o rio acabou diminuindo a sua profundidade, o que vai fazer com que ele suba mais rapidamente. Então isso aí é um problema também. Vou voltar ali, vamos tentar dar mais uns arremessos, vamos ver se bate mais alguma coisa para mostrar para vocês. Só, tô desconfiado que tem peixe na linha aqui, vou recolher para ver. Dá uma fisgada aqui.
Olha, alarme falso. Acho que perdi o peixe, na verdade. Não veio nada dessa vez. Deu duas batidas boas, achei que tava fisgado. Não foi dessa vez. Bora pra mais. Beleza, fui recolher pra trocar a isca. Ó, que tinha engatado. Um jundiazinho. Estão bem gordos esses jundiazinhos aqui, dá pra fazer um filézinho deles já. Então vai pro frito. Larguei a outra carretilha aqui com lambari e com aipim de isca, mas não deu nem sinal. Minhoca deu resultado hoje. Vamos lá, ver se sai mais alguma coisa antes de ir embora. Segue aí, bora pegar mais. Vigorizada, hoje pegou um, tá vindo alguma coisa ali. Acho que é outro jundiazinho, pelo jeito. É, né? É, um pequenininho, ó. Mais um. É eles que estão batendo, então. Aí tem lambari e aipim. Vamos ver, daqui a pouco sai um bicho maior, quem sabe. Bora pegar mais. Aí, gurizada, que tal o nosso rio cair? Aí, tá puxando peixe, ó. Vamos ver, vamos esperar um pouquinho. Eu ia gravar outra coisa pra vocês. Peixe tá puxando, vamos ver se não peguemos um ao vivo aí. Olha aí, ó. Ó, ó. Ó, correu, correu. Correu, mas não ficou. Lá, gurizada, vamos tentar pegar ao vivo aí pra vocês. Ligado a câmera aqui pra mostrar um pouquinho do lugar aqui. E o peixe tá batendo, ó. Agora eu acho que ele resolveu acalmar. Vamos ver. É. Bom, se ele sair eu mostro pra vocês. Então tá aí, gurizada. Aqui é a Cidade Feliz. Aqui lá do meu lado esquerdo, Parque Municipal da Feliz, que acabou ficando todo destruído. Aqui desce um pouquinho de água, ó. E esse ponto nós nunca tínhamos acesso, né? Antes das enchentes aí. Então, nós acabamos vindo por ali, lá em cima passa a estrada. Ó, hoje foi lá, ó. Peixe bateu de novo. Então, isso aqui acabou vindo muita areia com o rio, né? Então, fez muitos bancos de areia, jogou também para as margens aqui. E por isso nós tivemos acesso, até porque a vegetação, as árvores aí também foram arrancadas, foram derrubadas. Então, a gente agora consegue ter acesso a mais lugares enquanto a vegetação não volta a crescer. Então esse é o pontinho de pesca que a gente está hoje, tá bom? Vamos lavar as mãos aí, esperar mais uns 5, 10 minutinhos ver se o peixe bate. E depois a gente vai partir rumo a Caxias para casa, tá bom, gurizada? Segue acompanhando aí. Buenas, gurizada. Vamos encerrando a nossa pescaria e aventura de hoje. Hoje foi boa a pescaria, domingo à tarde. Bastante peixinho, saiu pintado, saiu jundiá, saiu uns lambarizinhos. Então foi bem, bem divertido e bem produtivo. Agora nós estamos encarando uma areia aí. Uma areia fofa, um barro aí para ir embora. Vamos subir esse barranco aí e vamos partir para casa, gurizada, tá bom? Agradeço a todos vocês que acompanharam, todos vocês que estão deixando o like e a todos vocês que chegaram novo no canal e estão se inscrevendo. Se ainda não é inscrito, aproveita que dá tempo, se inscreve aí. Tá bom, pessoal? Obrigado a todos e até a próxima.